girl, take my energy from your bad girl. Now my boss will see, I'll be buying everything I design. I go receive my rhythm, flow like a river. If you get your one, come on, go and see now. I go just for it, come on, my jigger. I go just stay, follow my dreams. Find some vibes, dynamite. Blow your candlelight, you know I'm just. Tá vazio. Deve ser o horário. Ah, não, dá pra aproveitar 2 horas. Tá bom? Que? Oi, gente, estamos aqui na Cachu, tá? Qual o nome da Cachu? Essa é a trilha. É a Cachu do Pau da Fome, tá? Vamos lá acompanhar. Aqueles vídeos daquele grupo de pessoas que morrem nos filmes. Então, ai, que horror! Olha, estamos passando pelo caminho. Nós estamos aqui na Cachoeira da Pau da Fome. Aí tem uma floresta ali, uma vegetação. Reza a lenda que 5 jovens morreram aqui. Há 10 anos atrás. Ó, isso aqui não é filme de terror. É sim. Ou talvez sim. Já consigo ouvir. A gente acabou de chegar aqui, o sol já tá sumindo, não vai pegar nem bronze. Mentira, ainda não. Já consigo ouvir. Olha, já tá subindo o sol. Mas tá calor ainda. O sol tá abafado. Gente, a gente tá perdido aqui na trilha. Andando na selva. É porque é tanto pico, é tanto... Largados e pelados. Exatamente. Aí a gente tá perdido. É. Ó, quem vai quiser... Uma cobra, vai comer agora. Me escreve. Aí. Estão fazendo... Deu 5 horas e a gente tá tendo. Caiu.